participantes do Enem, o Exame Nacional do Ensino Médio de 2014, podem concorrer a vagas de duas universidades portuguesas, de Coimbra e de Algarve. A oportunidade de estudar em Portugal é resultado da parceria firmada no ano passado entre o INEP, o Instituto Nacional de Estudos e Pesquisas Educacionais Anísio Teixeira, e as instituições de educação superior portuguesas. A segunda fase de inscrições pelo site da Universidade de Coimbra vai até o dia 31 de março. Os resultados vão ser divulgados em 13 de abril. A nota mínima exigida pela universidade é de 600 pontos no Enem de 2014. A Universidade de Algarve aceita candidatos para os cursos de licenciatura integrados ao curso de mestrado para os participantes das edições de 2012, 2013 e 2014 do Enem. Para mais informações, acesse o site do INEP. De Brasília, Daniela Almeida.